secretária. Pois não, senhor. O quão incompetente você é. Você já viu os gráficos de hoje? O que está acontecendo? Ontem inaugurou um novo restaurante. Ele fica a 2 quadras daqui. Está fazendo muito sucesso. Todos querem ir lá. Preciso dar um jeito de tirá-los do caminho. Você pode fazer promoções, as pessoas gostam de desconto. Não estou falando disso. Eu quero fechar aquele restaurante. Preciso que colete o máximo de informações sobre o restaurante. E também informações pessoais do dono do restaurante. Descubra o máximo que puder. Ok, senhor. Licença. O que aquele doido queria? Não fala isso do nosso chefe. Você sabe que ele é meio doido. Isso é mal compreendido. Ele te ofende todo dia. É só o jeito dele. Achava que só ele era doido, mas pelo visto você também. Por que ele se curativo? Minha mulher. Sua mulher ainda te bate. Ela tem motivo, tá? Você ainda é viciado em gastar todo o seu salário com aposta? Sim, por isso ela me bateu. Você tem que parar com isso. Agora, vamos trabalhar. Tenho que fazer o que o chefe me pediu. Com licença, senhor Otávio. Consegui o que você pediu. Ótimo. Me mostre. Esse é o restaurante Lidl. E esse aqui é Marcus Lidl, o dono do restaurante. Sua ficha criminal é limpa. Nunca se envolveu em polêmicas. É viúvo. Sua mulher morreu há 7 anos. Ele é multimilionário, dono de muitas terras e sócio de vários negócios. Mora em uma mansão no melhor bairro da cidade junto com a sua filha. Já sei. Conte mais sobre a família dele. Ok. Seu nome é Anne Lidl. Tem 18 anos, já ganhou muitos troféus e prêmios por sua beleza. Foi só isso que eu encontrei dela. Tudo bem. Já é o suficiente. Agora tenho que pensar como posso dar um fim nela. Você quer matá-la? Xiu. Você gosta de mim, né? Sim. Então você não irá falar para ninguém o que irei fazer. Claro, senhor. Minha boca é um túmulo. Que bom. Agora saia daqui. Tenho que trabalhar. Ok, senhor. Idiota! Alô? Preciso dos seus serviços. Belas flores, princesa. Prazer. Mikkel Donner. Annie Lidl. O que uma menina tão linda faz aqui sozinha? Só bem da natureza. Você quer sair comigo, princesa? Claro, por que não? Eu preciso dar uma ligação rápida. Assim que terminar, vamos tomar sorvete, tá bom? Alô, Otávio. Oi, Mike. Já conseguiu achar a Anne? Já sim. Inclusive, nós vamos sair agora. Essa menina é muito burrinha. Vai ser moleza ganhar a confiança dela. Excelente. Traga ela aqui depois. Quero conhecê-la. Anne, vou passar na casa do meu tio antes de sairmos. Você quer vir comigo, princesa? Ah, pode ser. Vamos. Anne Lidl, que surpresa você aqui. Espero ser uma surpresa agradável. Pode ter certeza que é. Eu gostaria de um abraço. Seja muito bem-vinda, querida. Anne, esse é o meu tio, Otávio Collins. Hã? Tio? É sim, tio. Você esqueceu. Me desculpe, eu esqueci. Fico muito feliz que está aqui, Anne.
Eu sou o dono do maior restaurante da cidade. Que legal! É um prazer te conhecer, Sr. Otávio. Que bom, querida. Sobrinho, posso falar com você? Claro, tio. Não saia daqui, docinho. Ah, claro, pode deixar. E aí? Ela é uma beleza, não é? Verdade. Vai dar até pena de matá-la. Nem pense nisso. Eu preciso fechar o restaurante de Marcus Lidl. Mas como matar a Annie? Vai fechar o restaurante? Marcus Lidl perdeu a esposa há alguns anos. Annie é a única família viva de Marcus Lidl, entende? E perder quem mais ama não é fácil. Imagine a única família dele. Com a morte de Annie, seria seu fim. Ele não teria cabeça para cuidar do seu restaurante. Então, preciso matar a Annie Lidl. O pai dela vai me pagar. Você é louco. Mas e aí? O que exatamente eu tenho que fazer? Você tem que conquistar a confiança dela. Ela é bem bobinha. Vai cair fácil. Depois, é só matá-la num canto e jogar fora o corpo dela. Mas vê se não se apegue a ela, viu? Lembre-se, são apenas negócios. Que legal. Você está conversando com a faxineira? Sim. Mas ela é apenas uma serviçal. E daí? Você é multimilionária. Não devia falar com esse tipo de gente. Meu dinheiro não faz meu caráter. Eu posso ter todo o dinheiro do mundo. Isso não me faria melhor que ninguém. É apenas um papel. Vamos embora. Está demitida. O que estamos esperando? A empregada. O que a empregada faria aqui fora a essa hora? Quieto. Apenas vamos esperá-la. Ei! Passe na minha mansão depois. Meu pai dará um emprego pra você. Como você sabe que eu acabei de ser demitida e preciso de um emprego? Te vejo depois. Obrigada, senhorita Annie. Tchau! Vamos! Tá tudo bem aí? Ah, sim, claro! Vamos tomar sorvete! Então preciso matar a Annie Lidl. Depois é só matá-la no canto e jogar o corpo dela fora, sabe? Mas vê se não se apegue. São apenas... Está pronto, Michael. E hoje é o grande dia. Ah, sim. Claro. Deixa eu adivinhar. Você se apegou a ela, né? Claro que não. Só quero minha recompensa. Que bom. Até porque se você não matar ela, eu mato você. Agora pode ir embora. Ok. Pode deixar, papai. Eu vou tomar cuidado. Meu Deus! Marcus Lidl em pessoa! Sim, sou eu mesmo, garoto. Papai, esse é meu amigo, Mikkel Donnelly. Ah, é um prazer conhecer você, Mikkel. Tchau, papai. Eu vou sair com o Mikkel. Onde estamos? Me desculpa. Desculpar pelo quê? O que tá acontecendo? Eu te amo. Me desculpa.
Mikkel! Me desculpa, Anne. Eu menti. Te enganei. Eu sou um assassino. Fui contratado para me aproximar de você e te matar. Eu já devia ter imaginado isso. Ninguém nunca me amou de verdade. Essa não é a primeira vez que isso acontece. Acho que já é a quinta vez que confio em alguém que tenta me matar. Vá em frente, atire. Vai, coragem, atira. Atira logo. São apenas negócios. Não. Não dá. Eu não consigo. Eu sinto muito. Eu te perdoo. Anne, por quê? Eu não sou a mocinha dessa história. Agora, tenho que ir dar um oi para o Otávio Collins. Vou matá-lo com a mesma arma que ele mandou me matar. Adeus, querido. Jeff, eu estou muito feliz que... Que merda foi essa? Anne Liddell? E aí, Otávio? O que você está fazendo aqui? O que é isso? Essa aqui é a arma do Mikkel. É com ela que ele ia me matar a mando de você. Cadê o Mikkel? Ah, eu matei ele. Agora vou fazer a mesma coisa com você. Não, me mate, mas não mate ele. Que tal os dois? Aí fazemos um combo. Anne, nós podemos virar aliados. Não, obrigada. Não precisamos de você. Alô, papai. Já dei um fim neles. E foi. São apenas negócios.